nasce no coração de Deus um sonho, que foi comunicado a outros corações. A certeza do chamado, a vida na missão. Corações comprometidos e entregues, simples e sinceros, que começam a viver o mesmo sonho. Sonho que é real. Sonho de gente grande e de gente pequena. Em setembro de 2009, na cidade de Sairé, Pernambuco, o sonho vira realidade. A família missionária continua crescendo. Com a bênção de Deus e dos pastores, nossos amados líderes. Estamos em muitos lugares. Vamos a muitos lugares. E recebemos missionários de todo o país, que trazem no coração alegria e o desejo de servir. Um dia o sonho de Deus, o grande sonho do Deus do universo, entrou no nosso coração e nós aceitamos o ide por todo mundo, fazei discípulos de todas as nações. Já são 73 missionários formados, espalhados pelo Brasil, e mais 14 em estágio. Juntos, levam sementes de esperança a muitos corações. São 74 cidades e vilas alcançadas, 74 igrejas e grupos estabelecidos, e 1.330 batismos. Os missionários da Escola de Profetas vão a todos os lugares e encontram, em diferentes condições, pessoas prontas para ouvir. Mas ainda há muito a ser feito. Temos muitas pessoas inscritas, mas poucas acomodações. Necessitamos de mais espaço. A escola precisa ser ampliada para que tenhamos mais condições de receber, atender e servir bem a todos os missionários que chegam em nossa escola. Deus tem um sonho para a minha vida. É o mesmo sonho para a sua. Fazer discípulos. E Ele espera que entendamos o seu sonho.